Throat slashed from right to left, very sharp blade. O inferno ficou vazio. It's evil in its most pure. Todos os demónios estão aqui. His next kill could be anytime, anywhere. E só alguém verdadeiramente preparado Panic Majesty saberá como defendê-los. I've got to go. Luther, estreia da nova temporada. Segunda noite, no AXN Black.